Olhem só esse pneu, ele roda na traseira de uma Saveiro. Olha como é que ele come. Ele come pro lado de dentro. Aí perguntam o porquê, né? Ó, é por causa do peso. Coloca muito peso, aí o pneu abre. Na dianteira é quando a suspensão tá ruim e o carro tá desalinhado. Agora na traseira, quando acontece isso, é por causa do peso. Olhem só.